E aí, beleza? Bem, vamos abrir o Photopea e vir aqui em arquivo. Aí a gente vai em abrir, né, arquivo, abrir, e vai pegar o vídeo que a gente gravou. Se você só está testando, você também pode pegar um vídeo do YouTube, né, curto, ou cortar uma parte de alguma cena que você quer desenhar por cima, baixar e abrir no Photopea, como eu fiz nesse exemplo agora. Pulei, levantei os braços, bati no chão e saí andando. Esse vídeo aberto gerou para mim 113 frames, né? 113 camadas no Photopea. Cada camada é um frame diferente desse vídeo. Eu não preciso usar todos, tá, gente? Eu poderia deletar alguns. Bem, a gente vai descer até a camada 0, vai clicar nela, e naquele quadradinho ali embaixo à direita, a gente vai criar uma camada nova, a camada 1, e vai colocar essa camada 1, né, segurando ela e arrastando para baixo da camada 0. Eu vou clicar várias vezes nela para renomear e chamar ela de fundo, para não me perder. Agora eu vou clicar no olhinho da camada 0, né, para eu enxergar só a camada do fundo, e eu vou trocá-la de cor. Para fazer isso, eu vou ali na barra de ferramentas na esquerda, né, vou procurar pelo gradiente, que é esse símbolo, e vou trocar pelo baldezinho. Ali embaixo eu vou escolher uma cor, vou colocar uma cor que eu gosto aqui, eu gosto de desenhar em creme. Eu vou aceitar e vou clicar no fundo, né, na camada do fundo. Bem, só que esse vídeo ele demora para começar, então eu não vou perder tempo com frames em branco. Então eu vou vendo aqui, né, selecionando uns olhinhos para ver em qual frame que eu vou começar a aparecer na tela. Porque para mim, neste vídeo, só me importa o meu movimento, não o cenário nem nada mais. E aí eu vou chegar no frame 32, é o 32, e do 32 para baixo, né, eu vou segurar o Shift e eu vou clicar no 32 e no 0 e eu vou deletar essas camadas todas para começar a partir da 32. Entendam como se usar esses olhinhos, tá? Com camadas e frames, porque eles funcionam como o frame seguinte, né? Então os olhinhos servem para você enxergar aquela camada. Então a gente vai parar na camada 32 e vai começar a trabalhar a partir dela. Então a gente clica na primeira camada, que no caso é a 32, e cria outra camada, que vai ser chamada de uma camada 1, que vai aparecer em cima da 32. Com essa camada 1 selecionada, a gente vai lá em camada, em cima, e vai achar animação e vai clicar em Make Frames. Olha o nome dela, o que vai acontecer. Vai ter o underline a underline. Se você viu os outros tutoriais, você já entendeu que isso é uma camada animada, né? Que vai virar depois uma parte de um GIF. Você não precisa toda hora transformar a camada que você criou em animação. Você pode deixar isso para o final. Você seleciona todas e faz isso, né? Camada, animação, make frames em todas selecionadas, que todas elas vão virar ao mesmo tempo. Eu acho mais fácil do que toda hora ter que ir ali, né, e clicar na camada Make Frames. Bem, agora a gente vai selecionar a camada 32 e vai tirar a opacidade dela para a gente poder ver melhor o nosso desenho. Que a gente vai começar a desenhar na camada 1. Então a gente seleciona a camada 1 e vai escolher um pincel. E aí a gente começa a desenhar na camada 1. E o gesto pode ser bem solto mesmo, tá? Bem, agora é um processo, galera, que vai parecer chato, mas quando você pega o jeito, você faz tão rápido, eu cronometrei, eu comecei a fazer, assim, em 30 segundos eu fazia um frame pronto, tá? Então a gente vai visualizar a camada de cima, diminuir a opacidade dela, enquanto a gente cria uma nova camada para desenho. Vocês não precisam transformar sempre em frame, vocês podem fazer isso no final, como eu já disse. Aí depois de desenhar, você desseleciona a camada que você estava, seleciona a camada de cima, pode ou não desselecionar a camada do desenho anterior, cria uma camada nova e diminui a opacidade, se você quiser enxergar. Aí é só desenhar na camada que está em cima. E aí vai fazendo, vai controlando as visualizações ali, o que você quer ou não ver, né? Ou ver o próximo frame também para entender o movimento. Lembrando que espaço, né? Quando você segura espaço, clica e arrasta, você movimenta. Isso com um zoom fica ótimo. E é muito legal, porque a rotoscopia, né, ela vai dar certo se eu prestar atenção em posicionar elementos que são essenciais para entender o movimento que eu estou fazendo, né? No meu caso, acho que os braços e meu tronco, né, minhas pernas também. É, eu não dou atenção a detalhes nesse sentido, né? A rotoscopia, ela é um salto, né, para a gente, então meu desenho não está tão preocupado assim. O movimento vai dar certo porque eu estou fazendo braços, pernas e tronco, né, de acordo com o vídeo original. Então por isso que esses rabiscos vão funcionar. Daqui a pouco eu vou mostrar como que a gente vai colorir isso daí.
Bem, agora que eu acabei, eu vou selecionar todos os quadros que eram, né, do vídeo original com o Ctrl segurado no teclado. Isso vai dar um trabalhinho porque você tem que soltar o Ctrl, né, para rolar a rolagem do mouse e ir descendo nas camadas para ir selecionando todas as camadas de frames que são de vídeo. E aí no final você ou arrasta para o lixo ou aperta Delete. Bem, aí uma coisa legal que vocês podem ou não fazer, mas é até interessante, é selecionar a visualização de todas as camadas que vocês fizeram, né? E ver se tem alguma coisa estranha. A gente vai selecionar tudo isso e vai transformar em frames de vídeo. Eu fiz uma gambiarra aqui que eu explico no vídeo anterior e eu desenhei só 60 vezes. Vou clicar lá na camada 60 e vou clicar na primeira camada lá embaixo com o Shift segurado, né, para selecionar todas. E aí eu vou em camada, animação, make frames. Todas elas agora têm o underline, a underline, o que significa que são camadas de GIF, frames. Bem, agora a gente vai em arquivo, exportar como GIF. Ele vai dar uma mensagem que vai diminuir a qualidade, tudo bem, tá? Vai demorar um pouco. E aí vai aparecer uma prévia. A gente pode selecionar o boomerang e colocar em salvar.